Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, Flipex na área. Pessoal, estamos aqui jogando Sonic Advance 2. Aqui, dessa vez vamos jogar com outro personagem, sei lá. Que tal o Knuckles, ou a Shige, né? Ou Mighty Tails, Prower. Ou Cream the Habit. Bom, vamos aqui bem no aleatório. Foi a Cream the Habit. Vamos lá. Ela é um pouco mais fácil, já que ela tem o seu tchau, que pode atacar os bichos de longe. Quer ver? E ela também pode voar. Trolé. Eita, e ela pula bem alto, por sinal. Hein? É bem legal jogar assim, assim, daí sim a gente tem uma sensação de velocidade. A gente tem que ir também bem na sorte. As coisinhas ali, ó. Passa uma fase em um minuto e pouco. Sendo que mais ou menos a metade, quase ela inteira, eu passei em vezes dois, ou seja, eu fiquei um bom tempo falando, sei lá. Ai! Vou me matar. Oh, que sacanagem! Oh, tá vendo que a criança aqui vai subir? Sim, a Kurna é uma criança, 6 anos. Então vamos dar um mega spin dash aqui. Vocês não sabiam calar ele? Eu havia me esquecido. Tem uma animação que a Cream faz. Não sei se vocês entenderam o nome Cream e Cheese. Cream e Cheese quer dizer creme e queijo. Sim, creme e queijo. O que bem fácil, fácil ganhar do Robotnik. Ou Eggman, como vocês preferem chamar. Deu 28 segundos. Com o Sonic eu levei 51. Dependendo do boss é bem mais fácil lançar com a Cream. Se você quiser matar ele, também pode.
tô usando um super mega spin dash. Tá. Levou a cabecinha e morreu. Que pena, né? Que pena, não. Esse tá bugando, nossa. Ainda pra ver direito. Esse bicho aqui é muito chato. Se você puder matar ele, mate. É sempre bom pegar bastante vinga nessa fase aqui pra poder ganhar vida extras. Caso pra poder ganhar uma vida extra, não precisa ser 100 vingas. Pode ser 100 vingas e uma vida extra. Eu ganhei. Já tô. Nossa, sim. Eu passei de mais ou menos 4 ou 3. Umas 3 fases em 5 minutos. Vamos no vezes 1 aqui, só pra o pessoal ver melhor eu jogando, né? Só se montar o grupo. Não dá pra ver nada. Claro, só quem tiver um olho bom, né? Só que vem numa boa, assim, né? Consegue ver coisas bem rápido. Esse tanque de vida me lembra uma musiquinha de um jogo chamado Sonic the Hedgehog. Sim, eu tô falando do primeiro mesmo. É a música de Green Hill. Né? Cadê a animação dela que eu disse, né? Me diz ali todinho com inveja. Essa animação. Mas é meio boa, né? Concordo, concordo. E deu. Ah, agora sim fica um pouco mais fácil. Já com o robotinho aqui. Ai! O Matisse! Aqui dá pra desviar bem e atacar. Aqui é quase impossível morrer usando ela. Ai, cadê o Tizzy? Ô Tizzy, vai, ataca. Deu 39 segundos com a Cream. Muito fácil, muito fácil. Nossa. Lembra aquela animação dela correndo, toda feita, né? Derrotou o boss, blá blá blá, né? E agora vamos para a Music Plants. Usando aqui o Sonic, você... O Cream também, acho que não, acho que é só com o Sonic mesmo. Você consegue liberar o Tails nessa fase. Sim. Nessa fase a gente consegue liberar o Tails. Claro, não é no ato, né? Mas sim no boss, quando a gente derrota o boss... Em duas fases a gente consegue ganhar os personagens. Você deve estar se perguntando, e a Amy? Ela não tá nesse jogo? Bom, ela tá com um extra. Bom, que eu saiba, né? Ela está com um extra. Como assim, um extra? Pra você conseguir, ela tem que ter todos os personagens, zerar o jogo todos eles e pegar todas as melhores calças com eles. Comigo não deu certo, não sei porquê. Eu ouvi dizer também, né? Eu ouvi dizer... não lembro o que era. Que disse que a personagem era uma extra, mas que o cara, ele joga esse jogo assim, né? Faz uma maratona, vamos dizer assim. Desses jogos. E ele fica jogando assim, né? Fala sobre o jogo e tudo mais, essas coisas do tipo.
Ela tem pulo duplo. Roubada. Brincadeirinha. Que sorte. Macaco. Esses macacos geralmente nos jogos do Sonic são sempre chatos. Um joga a bombinha no chão, não sei como. O outro faz não sei o que. Um faz isso, outro faz aquilo. Mas como? Agora vamos ir com calma, com calma. Essa fase aqui é muito chata. Essa aí, uma que é toda preto e com um cenário todo escuro assim, né? Isso, chato. Ui. Sério, eu não gosto daquele. Aquele local meio sombrio. E também que veio mesmo. E... ah, não consegui. E ele é cheio das luzinhas, ui. Chega... não sei como explicar. Ai, macaco. Bom, two, one, go. Não dá pra ver aqui direito aqui. Às vezes dá pra ver muito bem, às vezes não dá nem pra ver nada dela. Às vezes nem dá pra ver os pontos. Tipo, o poder de invencibilidade nem dá pra ver direito às vezes. Ai, coitada. Ei! Coloquei pra frente. Morreu. Coitada. Nossa, que velocidade. Tá, né? Deu, consegui. Sério, esse bicho é muito chato.
Deus, eu odeio isso aqui também. Uma boa, eu vou voar. É bem melhor. Ai, eu também esse bicho feio. Mas eu derrotar o boss. Eu não gosto dessa fase. Hoje eu vou dar de ideia. É legal fazer essa dificuldade, né? Mas ao mesmo tempo é chato. Uma boa, acho. Às vezes é muito chato. Eu achava que ia morrer. Vou ficar aqui só porque eu não vou, né? Não quero morrer. Vai que bati um bicho aqui. Próxima vez, vai. Consegui. Segundo ato, agora vamos derrotar o boss. Vamos lá, Grim, vamos derrotar o boss. Esse boss aqui é bem fácil, só que ele é chato demais. Só que eles têm uns robozinhos ali que vão tirando também, né? Ah, não consegui. Deu, derrotei ele. Foi fácil. E agora vamos para o paraíso de gelo. Outra fase bem chata. Mas primeiro vem a... Aquela base lá toda estranha. Não sei se sabem que sempre no jogo do Sonic sempre tem uma fase meio que como se fosse um... Não sei explicar. Exemplo, em Sonic 3 e Knuckles nós temos Carnival Night Zone. Quase esqueci o nome da outra. Lá do Sonic 2. É que é tudo um nome parecido, né? Tem o Cassino Night Zone lá em Sonic 2. Tipo, Carnival Night Zone, Cassino Night Zone. Nossa, todo mundo criativo. Aqui essa fase tem muito daquelas coisinhas ali, ó. Que daí a gente tem que ir no ponto certo, senão a gente morre. Consegui ainda.
consegui. Não sei por que eu queria vir. Você passa aquele estupogando e eu tenho que ter aqui no ponto certo. Nossa, sério, muito chato. Se a gente não ir no ponto certo, a gente morre. Tipo ali, ó. Só que tem uma parte que é só assim. Nossa, a gente tem que acertar, senão bye bye. Mas cai no buraco. Cai no espinho, perde todos os rings, essas coisas do tipo. Tudo coisa semelhante. Tudo coisa boa. Tá, né? Tá travando um pouquinho. Eita. Vamos tentar passar essa fase aqui. Ah, ô pessoal. Se vocês quiserem que eu jogue algum jogo, é, eu posso jogar. Tipo assim, é só coloque no comentário lá. Tal jogo. Tipo, ah, Felipe, joga um Pokémon Firehead. Ah, Felipe, joga, sei lá, um... Vamos ver. Não sei, tipo um jogo mobile, ou emulador, tipo... Pra Mega Drive, tipo F1, o que a gente conhece esse jogo, provavelmente. Quem conhece é tudo mais pessoa que tinha o Mega Drive na época. Se você tiver um PlayStation 2 e tiver sorte de ter esse jogo, você pode conhecer, talvez. Com certeza, quem conhece, conhece o jogo como o joguinho da minha, que é astronauta, né? Não, ela não é astronauta. Era uma minhoca normal, só que ela conseguiu uma roupa, que uma roupa mutante, vamos dizer assim, que deixou ele com braços e pernas. E essa roupa parece ser de astronauta, mas não é. Morri. Ah, pena. Bom, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, deixem um like. Se não for inscrito, se inscreve no canal e compartilhe com seus amigos. E até a próxima.